الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد وقال تعالى ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه الشيخان عن حذيفة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة نمام وفي رواية قتات وقال عليه الصلاة والسلام في حديث كما رواه البخاري ومسلم أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير بلى إنه كبير أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله أو كما قال عليه الصلاة والسلام Prezados irmãos, o qabr ou a sepultura é a primeira estação do Akhira que todos nós teremos que passar. O indivíduo vive nesta terra, está por cima, na superfície da terra, preparando o seu Akhira, preparando a sua vida do além. Portanto, o felizardo é aquele que, mesmo estando na superfície da terra, a sua preocupação é relacionada ao momento, ao dia em que ele estiver no qabr. Sendo a primeira estação do Akhira, os livros Ahadith relatam que alguns companheiros do profeta, sallallahu alaihi wasallam, quando passavam pela sepultura, caso concreto do Uthman bin Affan, radiallahu anhu, quando passasse de uma sepultura, ele chorava tanto que as suas barbas ficavam molhadas de tanto chorar. Quando foi perguntado o motivo, ele disse: esta é a primeira estação do Akhira. A vida do além, esta é a primeira estação. Se tudo correr perfeitamente, nós seremos bem-sucedidos. E se isso não acontecer, nós seremos arruinados para sempre. Portanto, o felizardo é aquele que prepara para este dia. É aquele que sabe que um dia terá que passar por qabr. E ele está preocupado em praticar bons atos para aquele momento. E o infeliz é aquele que vive na maior mordomia. Aquele que vive em maior conforto. Tem uma boa casa, uma casa bonita, uma cama maravilhosa. Não é? Tudo que é conforto. Mas no momento em que ele for colocado no qabr, a partir daquele momento começa o seu remorso, ou antes mesmo, quando a sua alma está a sair do seu corpo, e ele começa a gritar e pedir outra chance. Allah subhanahu wa ta'ala, como o Quran menciona, Rabbi irji'un, la'alli amal salihan fima tarakt. O homem dirá, ou o transgressor, o pecador, aquele indivíduo que não preparou para aquele momento, dirá: oh Allah, faça-me voltar outra vez para o dunya, faça-me voltar outra vez para o mundo, para eu praticar bons atos, para eu praticar boas ações, além das que eu já praticava. Qual será a resposta? Kalla. Innaha kalimatun huwa qailuha. São palavras que ele somente vai proferir, mas não terá nenhum resultado. Portanto,
Allah subhanahu wa ta'ala mais uma vez aqui nos exorta, o profeta sallallahu alaihi wa sallam nos exorta relacionado a este momento, relacionado a cada estação do Akhira. Portanto, o felizardo ou o inteligente é aquele que sabe fazer esta preparação. Por que que eu comecei a mencionar esta passagem relacionada com o Qabr? Não foge do nosso tema. O nosso tema é relacionado ao intriguista, uma das pessoas que não entrará no Jannah. Uma das pessoas que não entrará no Jannah. A nossa obediência, a nossa submissão, a nossa conduta positiva, nós queremos alcançar uma só coisa, que é o Jannah. Satisfação de Allah, alcançar o paraíso. O profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionou algumas pessoas que não entrarão no Jannah. O hadith, a nossa conversa é para falar de uma pessoa, uma característica, uma conduta, um comportamento que afastará a pessoa do Jannah. São vários ahadiths que mostram indivíduos que não entrarão no Jannah por causa dos seus comportamentos. Um deles é, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, ad-dayuth não entrará no Jannah. La yadukhulul Jannah ad-dayuth. O dayuth não vai entrar no Jannah. Quem é esse dayuth? O dayuth é aquela pessoa que não se preocupa com a sua família. Não tem nem sequer ciúmes da sua esposa, da sua filha, as pessoas próximas a ele, não tem ciúmes, no sentido que não se preocupa com quem ela está, com quem a sua esposa está, com quem a sua filha está. Isso não se preocupa, ele não se preocupa. Não tem nenhum problema em abandonar a casa, deixar o amigo com a esposa em casa. Ele não tem problemas, não tem nem ciúmes. Este é the youth. O profeta sallallahu alaihi wasallam, se este indivíduo não entrará no Jannah, mas você não tem ciúmes, não tem, não sabe o que pode acontecer, não é? É hipótese. Pelo menos não deixa as portas abertas para o inimigo ou para alguma maldade acontecer. Este é um. O outro profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Mudminul khamr", aquele que ingere bebidas alcoólicas, este também não entrará no Jannah. É? Vários ahadiths mencionam disso, tem o hadith, os ahadiths vão mencionando. Portanto, o nosso tema é relacionado ao intriguista. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam uma vez passou por dois qabres com seus companheiros. Estavam diante duas sepulturas. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Innahuma yu'adhaban". Estes dois estão sendo castigados. Estes dois estão sendo castigados. Sahabas, companheiros do profeta sallallahu alaihi wa sallam, pararam com a situação, estão sendo castigados com cabra de crentes, muslims. Como é que estão sendo castigados? Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Wama yu'adhabani fi kabir". Não estão sendo castigados por algo grande, de difícil abstinência. Não. Eles estão sendo castigados, não é por algo grande, nos olhos deles. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, pois, "Bala, innahu kabir". Não, se trata de algo grande que eles faziam. Nos seus olhos era insignificante, mas nos olhos de Allah era grave. Ou, outro significado, é algo fácil de abster. Não é algo difícil, não, é coisa fácil de abster, mas nos olhos de Allah, aquilo que eles consideravam de insignificante, nos olhos de Allah era grave. E o profeta sallallahu alaihi wasallam depois explica a situação de cada um deles. "Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawli". O segundo, o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona este indivíduo, o segundo, ele não precavia da sua urina. Ele urinava, a urina salpicava para o seu corpo, para a sua roupa. Ele não estava nem preocupado quanto a isso. Ele era negligente quanto a isso. Ou este é o motivo do castigo do Qabr? "Wa amma al-akhar", ou pronto, o primeiro, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, "amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima". O primeiro, um deles era um indivíduo que era, não é, intriguista. Namima, este vai ser o termo que eu vou usar na conversa toda. Namima, é bom entender o que significa. Namima é o intriguista, é o mexerico. Aquele indivíduo que leva a conversa daqui e transporta para o outro lado com o intuito de fazer com que esses dois lados possam desunir. Há
haja intriga, haja separação, não é? Haja conflito nesses dois lados, esse chama-se namima, ou chama-se qattat. O hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz, hadith do Bukhari, la yadkhulul jannata qattat. O qattat não entrará no janna. Não é outro hadith também que está mencionado muslim, la yadkhulul jannat an-namam. Não é? O namam, o qattat, o intriguista, o mexerico, não entrará no janna. Parecer algo insignificante. O profeta sallallahu alaihi wasallam quer dizer, wa ma fi kabir. Não estão sendo castigados por algo grande. Era fácil deixar de fazer isso, só. Mas eles pegavam este indivíduo, em particular que o profeta esteve a referir, era uma pessoa que transportava a conversa de um lado para o outro para criar, não é, este fitna, criar desunião, desentendimento entre as pessoas. Nós todos conhecemos Surat Al-Lahab. Tabat yada abi lahabin wa tab. Recitamos toda hora nos nossos salados facultativos. Neste sura, de acordo com os comentadores do Coran, neste sura Allah subhanahu wa ta'ala fala de Abu Lahab, que era tio até do profeta sallallahu alaihi wasallam, que conspirava contra o profeta sallallahu alaihi wasallam, assim contra os muçulmanos. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab." Destruição para Abu Lahab, não é? E ele vai ser destruído, não é? Destruição para ele. Nada lhe beneficiou aquilo que ele adquiriu. Os bens que ele juntou, nada lhe servirão. Não vai servir para nada. Tanto dinheiro que ele juntou, tanta riqueza que ele tinha, tudo que ele teve, de nada lhe servirão. Ma aghnanhu maluhu ma kasab, sayasla naran dhat lahab. Este homem, esta pessoa, este indivíduo entrará no fogo, em chama, dhat lahab, naran dhat lahab, fogo ardente. Wa imra'atuhu hamalat al-hatab, assim como a sua esposa. A esposa de Abu Lahab, Allah subhanahu wa ta'ala diz aqui, hamalat al-hatab. Significado direto é carregadora de lenha. Hamalat al-hatab, carregadora de lenha. Por que que Allah apelidou ela de carregadora de lenha? De acordo com alguns comentadores, que esta senhora, o que que fazia? Quando nós contamos algo a alguém, não é? Ou acrescentamos alguma coisa, o que que fazemos? Estamos a atiçar. Até às vezes dizemos, não põe fogo. Você está a aumentar mais lenha para fazer, acender mais essa fogueira. Allah atribuiu estas mesmas palavras, esta qualidade a esta senhora. Hamalat al-hatab, carregadora de lenha, porque era uma senhora intriguista. Era uma senhora que pegava a conversa daqui para ali com o intuito de criar este desentendimento, criar quebra de laços. É o que ela fazia. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبْ فِي جِدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدْ. No seu pescoço estará uma corda de fibra, não é? Que ela estará no castigo do inferno nesta situação que ela adquiriu, ou o comportamento que ela adquiriu no dunya. Portanto, o namam, não é? A pessoa que faz namima, o intriguista, ele vem como um conselheiro. Ele vem com a roupa do maior santo. Ele vem com o comportamento da pessoa que tem melhor desejo para ti. Ele não vem trajado de um pecador, de um invejoso, de um arrogante. Não! Porque se ele viesse com um vestuário, ou viesse com uma conduta que nós pudéssemos perceber que este é um invejoso, este é um pecador, nós não aceitaríamos tudo o que ele estivesse a dizer. Mas ele vem como um conselheiro, como Allah subhanahu wa ta'ala menciona a história de Adam e Hawa no Jannah, quando Iblis foi lá para enganá-los, até jurou, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. Allah diz, o Iblis jurou para Adam e Hawa, dizendo que eu juro, eu sou vosso conselheiro, eu desejo bem vosso. O intriguista vem com o mesmo comportamento. Ele diz, olha, eu desejo o teu bem. Você sabe o que está falando disso de ti, acerca da sua pessoa? Não fala mais nada, eu não quero dizer. Não quero falar porque você vai zangar. Também não quero criar desunião entre vocês, é bom eu calar. E ele cala, não fala mais. O que que ele criou na pessoa? Criou uma certa curiosidade. Acendeu, atiçou o coração de outra pessoa. Agora ele está à espera. Você agora vai ter que me dizer o que que ele disse. Não é? Ele disse, não, vai, também isso é haram, não posso dizer. Mas ele já acendeu essa fogueira. Este é, cuidado, este é um grande pecador.
Este é um fasiq, por mais que ele venha para falar a verdade. O hadith diz-nos isso. Por mais que ele venha para falar a verdade, está a transportar a conversa dali para aqui, porque ele quer criar desunião. Eu não quero criar esse desentendimento entre vocês, é o que ele diz. Mas dentro dele, ele está completamente satisfeito. Ele sabe que vai adquirir tudo aquilo que ele pretende, que é desunir. Até jura. Wallahi, eu não gostei o que ele disse. Eu juro. Não gostei o que ele disse. Ele não gostou, cala. Quer falar o quê? O que te diz respeito? Não tem nada a ver contigo. Gastar combustível. Gastar combustível, porque não é suficiente falar. Ele não quer gastar só crédito. Já informou, ligou, mandou WhatsApp, porque a pessoa não estava a responder, viu que não está a ficar azul. Não é? Deixa-me agora ligar. Gastou crédito. Estou vindo aí, está já onde? Vai ao encontro. Sabe o que está falando disso? Não, mas eu não posso falar. Vai, veio aqui, saiu de lá, não pode falar. Então ele desembocha tudo. Não é? E o que ele faz? Ele não fala só aquilo que ouviu até. Aumenta outros pontos, não é? Quem relata um conto, aumenta um ponto. Ele aumenta ainda e ele vai falar, não é, relacionado a outra pessoa, não é? Aumentar. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz nestas situações, mesmo falando a verdade, mesmo falando a verdade, na ausência, este é um pecador. Este é um pecador. Não pode ser levado em consideração aquilo que ele está a proferir. Quantas mulheres foram divorciadas por causa disso? Quantas mulheres foram divorciadas? Quantas famílias cortaram laços? Quantos amigos de longa data deixaram de se falar? Quantos países iniciaram guerra por causa de intriguistas? Quantos? Nós assistimos isso todos os dias. Nós assistimos. Portanto, é um comportamento erradíssimo, condenável. Não é? É um assunto, é um comportamento que o Sharia condenou. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala menciona isso no Coran. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ. Allah subhanahu wa ta'ala diz, não obedeças a nenhum jurador constante desprezível, descrevendo aqui a conduta deste intriguista, deste mexerico, deste caluniador, deste defamador. هَمَّازٍ, caluniador, مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ, que anda difamando. Hamazin Masha'in Binamim, Manna'in Lil Khair, grande impedidor do bem, Mu'tadin, Athim, transgressor e pecador. Allah subhanahu wa ta'ala descreveu, não é, os indivíduos que têm este comportamento com essas palavras. Portanto, mais uma vez, prezados irmãos, sendo este Namima uma das coisas que o indivíduo será castigado no Qabr. O profeta sallallahu alaihi wasallam nos exortou, o profeta sallallahu alaihi wasallam em várias ocasiões chamou a atenção a este tipo de comportamento. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz em vários ahadiths, como eu mencionei aqui alguns, que o facto de transportar esta conversa de um lado para o outro, isso já é considerado de algo proibido. Para começar, você falar só de alguém e constituindo verdade aquilo que você está a falar, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, isto é o motivo do teu salar ir para a conta dele. É o motivo da amanhã você carregar os pecados dele. Pecado dele, o que ele fazia? Você é um indivíduo que nunca cometeu zina, por exemplo. Um indivíduo que nunca esteve envolvido em transações haram. Um indivíduo que nunca comeu bens ilícitos das pessoas. Nunca fez isso. Um indivíduo que está sempre no primeiro saf a fazer salá. Amanhã você vai ter na sua conta, perante Allah subhanahu wa ta'ala, pecado de zina, de adultério. Pecado de consumir juros. Pecado de se envolver em transações haram. Pecado de comer bens de órfãos. Por quê? É um pecado de outras pessoas, que você falou deles, você caluniou, você difamou, você lá vai ter que pagar. E você não tem boas ações suficientes para pagar todo mundo. Você não tem. E se você não livrar-se daquilo, não pedir desculpa à pessoa daquilo que você fez, você não será perdoado. Por isso que a calúnia
não é? Este comportamento de falar das pessoas é pior que o adultério. Não é que o adultério é menos pecado, não. O Lamar explica isso. Não é que o adultério, o zina, tem menos pecado que a calúnia, não. O zina tem mais pecado. Você cometer adultério é mais pecado do que você falar mal de alguém. O que que acontece quando você comete adultério? Você poderá fazer tauba, pedir perdão a Allah. E Allah pode te perdoar se você estiver sincero naquilo e fazer uma promessa que você não vai voltar àquilo. Allah pode te perdoar. É você e Allah. Mas quando se trata de difamar alguém, de criar intriga, de falar mal de uma outra pessoa, se você não se livrar diante dele, você não vai ser perdoado. Por isso que esta calúnia, esta intriga, esta difamação tornou-se mais severa que o próprio adultério. O intriguista, quando ouve que tal fulano foi fazer pedido àquela moça, mashallah, toda a gente diz que aquela moça é uma boa moça, uma moça bem comportada, uma moça de boa família, ele vai lá. Diz, não, ouvi você fazer pedido lá naquela moça, não faça isso, não é boa pessoa. Mas toda a gente diz que ela é muito boa pessoa. Até Hafiz al-Quran, decorou o Quran, diz que é Hafiz, eu tenho todo o arquivo dela. Onde arranjou esse arquivo você? Como é que você sabe das pessoas e você acha que as pessoas não sabem de você, do seu comportamento? O profeta sallallahu alaihi wasallam chamou-nos a atenção a todas essas práticas. Portanto, nós temos que abster, nós temos que cortar os pés dos intriguistas. É nosso dever. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, nós estamos a ajudar aquele indivíduo. O nosso dever, a nossa responsabilidade é amr bil maruf e nahy anil munkar. Esta é uma conhecida como uma que faz trabalho dos profetas. Chamar para Allah não é só sair e chamar alguém para fazer salat. Não. Várias formas podem ser levadas em consideração de chamar para Allah. A pessoa até pode estar toda hora a fazer salat, mas é um grande caluniador, grande intriguista. O que está a fazer? Não está a fazer nada. Então, chamar para lá é fazer com que este indivíduo mude o seu comportamento. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Aquele que ver algo de errado, este indivíduo deve ter um dever de trocar, mudar aquele comportamento, aquilo errado, através das suas mãos. Você viu que alguém está a vir? Um fofoqueiro. É um mexerico. Você sabe que este bairro está a trazer bifes. Corta ele. Vai, o que você tem relacionado a isso? O que vai beneficiar? Por exemplo, há senhoras que trabalham em informar as amigas acerca do comportamento do marido da amiga. Eu vi teu marido tal sítio, teu marido a fazer aquilo. A amiga deve perguntar, então queres que eu me separe do meu marido? Isso. É o que você quer. Qual é o propósito? A relatar um incidente deste, está ligado para a tua amiga, vi teu marido a fazer isso, vi com tal fulano. Quer fazer o que com essa informação? Se você gosta da amiga, não quer ver a amiga com o marido. Você quer que a amiga, o que faça? Divorcie. Separe do marido porque a amiga relatou-lhe que viu o marido com uma moça. Nem sabe qual é a ligação da tal moça com o marido. O que pretende? Tem que perguntar. Olha, amiga, eu gostei muito da sua observação, mas quer que eu faça o quê? Me separe do meu marido? O que tem a ver contigo? Isso pode acontecer. Estou a dar um exemplo, sou prático. Mas quando vem falar para nós temos que dizer, irmão, você está me envolver no pecado. Porque vocês dois já estão a falar mal do outro. Você está a ouvir, está a consentir. Nós temos primeiro aspecto, observando aqui no hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Aquele que vir algo errado, ele deverá mudar através da sua própria mão. Como você vai fazer isso? Fale com a pessoa. Quando te manda mensagem, né? Sabia, visto o que aconteceu? Hoje, subhanallah, a tecnologia que nós usufruímos, estamos a usar esta mesma tecnologia no haram. Tiramos foto das pessoas, momentos de privacidade, não é? Relatamos palavras, metade da conversa não relatamos a outra parte, não é? Nós vamos contar aquilo que nos interessa só, não contamos o inteiro. Por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala no Coran diz, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, destruição para os musallis. E ele para aí. Allah não disse destruição para os musallis. Este ayat continua, não parou aí. Allah diz, Alladhina hum an salatihim sahun. O musalli que são negligentes nos seus salatos.
Então você está aqui a relatar uma parte só do versículo. Allah diz: Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ou crentes, não aproximais ao salat quando estiveres embriagados. Você diz: eu não faço salat, por quê? Allah no Corão diz: ou crentes, não aproximais ao salat. Esta ayat continua, não para aí. Allah diz: quando estiveres embriagados. Então nós fazemos isso por vezes. Relatamos só aquilo que nos diz respeito. Não vamos na conversa completa para transmitir aquilo que a pessoa disse. Portanto, infelizmente, vemos pessoas com este tipo de comportamento. Isto tudo faz parte desta conduta que o profeta sallallahu alaihi wasallam condenou, desta conduta que é o motivo da pessoa ser castigada no qabr. Por vezes, nós ensinamos aos nossos filhos a serem intriguistas, a terem este comportamento de mexerico. Como é que nós ensinamos? Nós dissemos aos nossos filhos pequenos, né? Você, se me disser quem foi que quebrou tal utensílio, eu vou te dar isso e aquilo. Se você me disser onde teu pai foi ontem, né? Eu vou te dar isso e aquilo. O miúdo quer. E quer ganhar esse presente que você deu. O que que faz? Começa a espiar. Por vezes, começa já a mexer o celular do pai. Não é porque pôs código, o pai deu o password a ele, porque ele quer jogar game toda hora. A mãe manda o miúdo, não é? Vai ver, vê as mensagens, o miúdo já vai dizer: mãe, tenho bifes. Não é? Ah, já começou o problema. Quem ensinou? Você que ensinou. Não se percebe o alcance. Você não se percebe. Você, se me dizer quem foi que quebrou tal utensílio, eu vou te dar este presente e aquele. Vai criar problema entre os irmãos. Você está a criar, não está a perceber a gravidade disso. Nós temos que optar pelo tarbia islamia. E por vezes o que acontece? Ele começa já a mentir. Mentir para ganhar o que ele quer. Portanto, nós temos que ter em conta todos esses aspectos. O tarbia dos nossos filhos, por vezes, nós ensinamos os nossos filhos a mentir. Nós chamamos a criança: vem, eu vou te dar, fechamos a nossa mão, vou te dar este doce. Você não tem doce na mão. Você quer fazer o que você quer, a criança está no teu controle. Então fecha a tua mão, vem buscar isso. Quando a criança vem, não tem nada e você pega a criança. Você está a enganar esta criança. O hadith. Um profeta, sallallahu alaihi wasallam, viu uma senhora, se não estou enganado, senhora, ou um senhor, que chamou o seu filho: venha e eu vou te dar isso. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse para ela, para tal senhora, se for a senhora: o que que você vai dar? Então ela disse: eu vou dar tamra. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse: se você não tivesse tamra para dar a essa criança, você seria registrada como uma mentirosa. Para quê? Para uma criança. Nós, ao fazermos isso, vem, vou te dar, e você não dá, está a enganar a criança, está a ensinar a criança a mentir. Portanto, são esses passos que você está a dar, que não tem noção daquilo que vai ser mais além. Portanto, outro princípio que nós temos que ter em mente, o provérbio árabe diz: Man naqala ilayka faqad naqala anka. Aquele que vem relatar algo para ti, Este mesmo indivíduo já falou de ti para outras pessoas. Não quer dizer que nós não podemos falar. Atenção, não quer dizer. Há vezes em que nós podemos falar do mau comportamento da pessoa. Por exemplo, quando se trata de um casamento. Casamento. Alguém quer casar com uma certa menina, uma certa moça. Aquela família vem ter contigo. Você conhece este rapaz que quer casar? Olha, tal fulano fez pedido à minha filha. Eu quero saber qual é o comportamento dele. Aí você pode mostrar tudo o que você sabe. Aquele é um tilador. Aquele está toda hora no coconut. Aquele está é drogado. Fala tudo, mas alguma coisa que seja verdade. Você não é considerado de pecador, porque se trata do momento de uma decisão séria. Profeta sallallahu alaihi wasallam, em vários ahadith nós vamos encontrar onde o profeta descreve maus comportamentos dos seus sahabas, não é? Quando foi perguntado, veio uma senhora, perguntou ao profeta sallallahu alaihi wasallam: Ya Rasulallah, temos três pessoas, três senhores querem casar comigo, tal fulano querem casar comigo, quem você opta? O profeta disse: não opto por este, porque este aqui fica a bater mulheres toda hora, não opto este, este não tem nem condições para te sustentar, opto por este. Se nós formos a ver aquilo que é a calúnia, vikruka ahaka bima yakra, você mencionar uma conduta do seu irmão, falar algo do seu irmão que ele ficaria insatisfeito ao ouvir aquilo, mencionar na sua ausência, este
estas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam, ao dizer que este aqui tem este comportamento, este não tem condições, ele é uma pessoa que está a andar, que bate as mulheres, são coisas não satisfatórias. Qualquer um se ouvisse não ficaria satisfeito. Mas se tratava de um momento de decisão séria, o profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionou aqueles que eram as suas condutas. Ou relacionado a um fatwa. Você está à procura de um fatwa. Tal fulano fez isso comigo. Estou à procura de um veredito islâmico relacionado a isso. Não existe nenhum problema. São várias, 5 ou 6 momentos em que o Sharia permite nós falarmos de alguém, falamos a verdade relacionada a uma certa pessoa e que a mesma não é considerada de namima ou não é considerada de calúnia. E outro aspecto que é importante nós levamos em consideração, quando alguém nos transmite algo relacionado a uma outra pessoa, nós temos o dever de investigar se de facto aquilo aconteceu ou não. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Quando alguém trouxer-vos uma informação, um ímpio trouxer-vos uma informação, averiguai esta mesma informação. Não tomem decisão logo. Você tem o dever de averiguar para você não ter remorso daquilo que você vai fazer, daquilo que você vai falar. Vai começar também a falar, vai agir, não é? Enquanto você não sabe na íntegra o que aconteceu, isto pode ser o motivo, não é, do remorso, isto pode ser o motivo de um mau entendimento. Para terminar, uma das coisas também que tem acontecido, nós criamos espiões. Nós preparamos alguém. Olha, você deve me dar informe relacionado àquela pessoa. Você deve estar atrás dela para saber tudo o que ele diz, tudo o que ele fala acerca a meu respeito. E esta pessoa o que faz? Começa a estar lá atrás para querer averiguar, querer investigar. Por vezes nem tem nada a ver com a situação que ele alega e o outro começa a espiar. Allah subhanahu wa ta'ala proíbe-nos espiar os outros. Wala tajassasu, é o que o Coran diz. Alegamos ter o Coran, melhor livro. Este mesmo Coran está a dizer, nós não podemos espiar. E aquela pessoa que nós contratamos, nós pagamos. Ele tem que prestar serviços, né? Ele tem que trazer informação que você quer. Você quer ouvir algo daquele indivíduo, ele vai trazer. E muitas das vezes ele aumenta. Ainda diz, eu acho que ele vai dizer mais isso, vai fazer aquilo. Nós temos que precaver todas essas situações para nós não cairmos nesses erros que a história, que os ahadiths do profeta sallallahu alaihi wa sallam nos exorta. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que dê-nos compreensão dessas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam e que faça-nos ser verdadeiros muçulmanos e controlarmos a nossa língua. Não deixamos levar, ficamos emocionados por situações que nem sequer diz-nos respeito. Porque o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Man yadhmanu li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi adhmanu lahu al-jannah. Aquele que me der a garantia daquilo que está entre os seus maxilares, entre os seus maxilares, referindo à língua, e aquilo que está entre as suas pernas, eu dou-lhe garantia do Jannah. Dou-lhe garantia do Jannah. Aqui estamos a falar do intriguista que não vai entrar no Jannah. Não vai entrar no Jannah. No outro lado, nós vemos o que, que leva o intriguista, o que, que causa isto, é a sua língua. Então, o profeta diz: aquele que der uma garantia da sua língua, não é que ele não usa a língua no sítio errado, em momentos errados, falar das pessoas, se envolver em assuntos que não lhe dizem respeito. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: aquele que der a garantia da sua língua, eu lhe dou garantia do Jannah. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim, dê a todos nós o tawfiq e a oportunidade de pôrmos em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alameen.